Vamos continuar a falar desta dualidade entre o masculino e o feminino no sagrado. Tínhamos falado do Sol e da Lua, mas é curioso que nos deuses mais primordiais da nossa terra, daqui do território que é hoje Portugal, nós temos sempre uma representação feminina para o lado masculino ou vice-versa, uma representação masculina para o lado feminino. Por exemplo, tínhamos falado no último episódio sobre os tais Tuatha de Danann. Ora, um dos deuses, heróis, mestres, príncipe Tuatha de Danann, chamava-se Lug. E é curioso pensarmos que este nosso território, que se estendia até ao norte da Galiza, portanto era uma coisa muito mais vasta, podemos pensar na cidade de Lugo, na Galiza, que seria o lugar de Lug. O próprio termo lugar tem muito a ver com Lug. Para Lug havia o seu lado feminino, a Lusina. Muita gente pensa que o próprio nome de Lusitânia terá nascido de Lug, o povo de Lug, Lusitânia. Na mitologia clássica nós temos um deus que representa isso muito bem, muito bem. E curiosamente no nosso território então é qualquer coisa a pensarmos mais profundamente quando falamos dele. É o deus Janus. O deus Janus, que tem dois rostos, um masculino e outro feminino, Jano e Jana. Jano e Jana. Eu volto a repetir. É muito curioso pensarmos que, de um lado da Serra de Sintra, na parte norte, num sítio onde nós temos uma ermida lindíssima, circular, do século XVI, assente provavelmente em coisas muito mais antigas, e que se chama a Capela Circular de São Mamed, ela fica no lugar de Janas. De Janas. E, do outro lado da serra, na parte sul da serra, bem perto da Malveira da Serra, surge a povoação de Janes. Janes e Janas. É muito curioso isto. Poderíamos pensar aqui nos dois rostos de Janus, não é? O Jano e a Jana, em contraposição com uma serra ao meio, não é? Com uma serra ao meio. Também, um dos grandes, talvez um dos maiores escritores da nossa literatura, mas o pai do teatro português, e talvez o poeta que melhor cantou a nossa mitologia, a mitologia dos portugueses, que foi Gil Vicente, ou Mestre Gil Vicente, é bom que não tardemos em chamar-lhe mestre, num dos seus autos, numa das suas farsas, ele que sempre escrevia em verso, todos os seus autos são feitos em verso, e num dessas farsas, onde ele fala de Sintra, porque ele fala em várias, nomeadamente há uma em que Sintra, a Serra de Sintra, é a personagem principal, que é o Triunfo do Inverno, mas quando ele quer retratar, falarmos profundamente, de uma maneira, para ficar nas pessoas que o ouviam, que viam esses autos, que viam essas representações, para ficar qualquer coisa nas pessoas. Quando ele nos fala da origem da Lusitânia, ele vem colocá-la aqui, na Serra de Sintra, que ele diz, naquela altura, se chamava Serra Solércia. E é extremamente curioso nós pensarmos numa coisa, é que a Serra de Sintra, na Antiguidade Clássica, chamava-se Monte da Lua, Promontório Lunai, para os gregos, para os romanos. Então porquê é que agora o Gil Vicente lhe chama Serra Solércia ou Serra do Sol? É que Sintra tem esta dualidade, e esta dualidade é extremamente importante.
O próprio nome de Sintra, o termo mais antigo que nós conhecemos, é Suntria. E isto leva-nos a descodificar o radical Sun, de origem indo-europeia, e que quer dizer astro luminoso. No caso dos ingleses, quer dizer sol, sun, não é? Mas quer dizer, sobretudo, astro luminoso. E, portanto, temos esta dualidade de cultuar os dois astros, o sol e a lua. E é curioso, quando o Gil Vicente faz essa aproximação à origem da Lusitânia, ao nascimento da Lusitânia, ele começa pela mãe dela, e a mãe dela chamava-se Lisibeia. Lisibeia é a deusa portuguesa, a deusa do nosso território, que dá origem a Lisboa. E a própria Lisibeia era filha de uma rainha da Berbéria, uma rainha da terra telúrica, eu diria a tectónica do interior da terra, e um príncipe marinho, um tritão, um atlante, um vindo da Atlântida, daquela, um homem do mar, do Atlântico. E daí desta fusão entre uma rainha da Berbéria e um príncipe marinho, nasceu a tal Lisibeia. Ora, diz o Gil Vicente, e aquilo deixa o verso, ele começa, acaba por escrever ali no meio de uma farsa um texto em prosa, para que as pessoas o entendam bem, porque eu queria deixar esta mensagem, e então ele não quer que o verso distraia o raciocínio das pessoas e o entendimento. Diz ele que esta Lisibeia, muito formosa, não é? Andava a passear-se toda nua pelas barrocas de Sintra, da Serra de Sintra, portanto, na parte sul, onde o sol lhes dá, e diz que o sol, ao vê-la passar toda bonita, nas suas formosas proporções, como dizia hoje o Vicente, se apaixonou por ela. E então, houve dela, como diz Mestre Gil Vicente, houve dela uma filha tão ornada de luz que se veio a chamar Lusitânia. Afinal, a origem da nossa Lusitânia está entre a conjugação destes elementos todos. A terra e o mar que conceberam a mãe, Lisibeia, e depois o fogo, o sol, que vem conceber Lisibeia para dar à luz Lusitânia, toda ornada de luz. Mais curioso, diz-nos o Gil Vicente, que ao mesmo tempo havia um caçador, cavaleiro, muito formoso, que era de origem grega e que estava a caçar na Hungria. Isto é extremamente curioso. Um cavaleiro grego quer dizer um indo-europeu. No berço da civilização europeia, a Grécia, estava a caçar em Hungria. E toda a realeza portuguesa tem uma grande ligação mítica à Hungria. Ainda podemos explicar isso mais tarde, noutros episódios. E diz ele que, ouvindo falar das boas caças da Serra de Sintra, ou da Serra Solércia, como ele chama na altura, veio procurar esta serra para caçar. E ao vir, encontrou a Lusitânia. E perante tal beleza e tal brilho, depressa se viu perdido por ela de amores. Este cavaleiro chamava-se Portugal. É assim que o Gil Vicente nos dá esta imagem belíssima do nascimento de Lusitânia e esta conjugação entre Lusitânia e Portugal. Ora, nesta dualidade, no Conselho de Sintra ainda temos um outro pormenor extremamente importante. Extremamente importante. Na foz do Rio das Maçãs, onde nós hoje chamamos a Praia das Maçãs, do lado esquerdo, portanto, num promontóriozinho entre quem vai da Praia das Maçãs para a Praia Pequena, para a Praia Grande, existia aí um templo. Um templo.
que está agora até em escavações, e ainda bem, porque estão a descobrir coisas muito interessantes. No século XVI, dois grandes humanistas, o Francisco de Holanda e o André de Rezende, ainda encontraram lá os sítios nos lugares, mais ou menos, meio desordenados já, mas mais ou menos no lugar. Isso fez com que o Francisco de Holanda, num livro chamado Da Fábrica que Falece à Cidade de Lisboa, fizesse uma reconstituição do templo, um desenho do próprio templo e um mapa de localização desse mesmo templo. E o que eles fizeram foi, vendo que aquilo estava ao abandono, recolheram esses cipos, essas pedras, muitas delas tinham inscrições, epigrafia romana, levaram-nas para um sítio chamado a Ermida de São Miguel de Odrinhas. E é assim que nasce o primeiro museu de sítio do mundo com esta junção das pedras do Templo do Sol e da Lua. Este templo era dedicado ao Sol, à Lua e ao Oceano, o que é extremamente curioso. O que é que quer dizer isto? Quer dizer que os romanos, que eram bons conquistadores, conquistaram um império brutal, enorme, entre o norte da África, o Médio Oriente e toda a Europa, portanto, um império enorme, eram também excelentes administradores. Basta ver que ainda hoje nos regemos pelo direito romano, a municipalidade, são eles que introduzem os municípios, as vias de comunicação, ainda hoje muitas das estradas e das autoestradas seguem rotas das vias romanas, portanto, eles fizeram um trabalho fantástico em toda a Europa. E tinham uma coisa muito interessante, não combatiam as crenças locais. Se encontraram aqui um povo que cultuava a lua e o sol, não havia problema para eles, porque eles criaram um templo onde as pessoas iam lá cultuar o Sol e a Lua. E eles, romanos, cultuariam Diana, deusa da Lua. E da caça também, mas da Lua. Ou Apolo, o deus do Sol. Ou Neptuno, o deus dos oceanos. Portanto, uma enorme parafernália de deuses que se ajustavam às próprias crenças locais. E isto é extremamente interessante. Dá aqui uma tolerância religiosa e cultural que fez com que os romanos não tivessem grande dificuldade em acultuar as pessoas, não é? É a romanização. Portanto, nós aqui temos a sorte de possuir estes dados arqueológicos que nos possibilitam esta imagem tão interessante da história mais recuada da nossa humanidade.